Fazer as refeições fora de casa já é um hábito de muita gente, né? Além daquela praticidade, o momento também é uma oportunidade para se reunir com a família, fugir um pouquinho da rotina. Em Goiânia, as opções são para todos os bolsos. Veja aqui. Se televisão tivesse cheiro, meu amigo. Aos domingos, os restaurantes ficam assim, bem cheios. Muita gente escolhe almoçar fora de casa para ter um momento de lazer e até fugir um pouco da rotina. Bem agradável, né? Um ambiente bom, igual esse que a gente gosta sempre de vir aqui. E para fugir um pouco da cozinha mesmo. Né? Só aos domingos, esse estabelecimento recebe quase 1000 pessoas. São 200 tipos de pratos diferentes, churrasco e até comida japonesa. O valor, R$ 79,99 o quilo. E quem vem, não acha caro não, viu? Vale o investimento. Ainda mais aqui que a gente é acostumada a comer muitos anos, né, amor? E a variedade de comida, a qualidade da comida aqui é excepcional. Paga feliz. Pago feliz. O Fabrício é o dono do restaurante. Ele mantém o mesmo preço há 3 meses, mas já está pensando em reajuste. É que toda a matéria-prima dele está ficando mais cara. Mesmo com os aumentos expressivos nos alimentos de forma geral, o empresário pretende repassar um percentual pequeno ao consumidor. Tem coisas que sobem até mais de 10%. O que a gente costuma praticar é em torno de 1,5% a 2% no máximo de ajuste. Para o cliente não sentir tanto e não ficar tão pesado. A gente diminui um pouco a margem de lucro, para manter a qualidade, a variedade e o cliente sempre aqui com a gente. Em Goiânia existem estabelecimentos para todos os gostos e públicos. Esse aqui, por exemplo, tem um preço mais acessível, é à la carte. Eu escolhi esse prato feito aqui, arroz, feijão, carne e salada. Tudo saiu por R$ 22,00. Preço acessível, aonde o cliente venha com uma vontade e vai embora satisfeito. E comida gostosa, né? E sem falar que funciona até as 2 da manhã, né? Que é o mais interessante, assim, o noitada vem, faz a festa. Para o Paulo, um ótimo lugar para reunir a família e gastar pouco. Vale a pena, primeiro que você tem uma diversidade de opções de alimentos. E o principal, é o momento onde você foca na confraternização, no momento com a família.